fotografia, ele tem 2 anos, e dentro desses 2 anos a gente costuma trabalhar, dentro das disciplinas, várias áreas da fotografia. São elas a fotojornalismo, foto publicitária, a foto científica também, para a área pericial, a parte editorial de moda também, com a parte de produção fotográfica, e outras mais, né? Principalmente no estúdio também. Eu iniciei o curso de fotografia há 2 anos, estou me formando agora, vou pegar meu diploma agora no final do ano. E assim, o curso ele foi muito importante para mim, porque eu entrei aqui sem pretensão nenhuma, sabe? E eu acabei me encontrando. A maneira que eu espero colocar em prática o curso, a fotografia, com a parte técnica principalmente, e encontrando a minha área de maneira artística, né? O curso é interessante porque ele serviu para dar uma base. Os professores são ótimos também, eles já atuam na área, em diversas áreas, como fotojornalismo, publicidade, fotografia científica, entre tantas outras. E no fim das contas, o curso ele serviu muito bem assim, para você ter uma base de cada área. Assim. Isso é excelente. Também quanto a equipamentos, técnica, entre tantas outras coisas. Logo quando eu entrei, eu me descobri na área da fotografia. Então foi muito importante na decisão da minha carreira que eu ia seguir posteriormente da minha vida. O início do curso de fotografia, que se dá junto com design gráfico, nesse início a gente trabalha uma disciplina que eu tenho a oportunidade de estar trabalhando com eles, que é composição e projeto gráfico, né? E justamente é quando nós despertamos no aluno a disposição e a aptidão para a criação, seja na fotografia ou no design, e o resultado dessa composição e projeto gráfico é encarado como a descoberta dos desafios pessoais que esse profissional da imagem vai ter durante a sua vida profissional, né? No decorrer do nosso curso aqui, que é um curso relativamente rápido, são 4 semestres, mas que prepara o aluno bem embasado para entrar no mercado e abrir as janelas de oportunidades aí para a sua carreira. Nosso curso, por ser um curso relativamente curto, são 2 anos, a gente tem muito trabalho prático. Então, a exposição é um evento que a gente faz todo semestre, praticamente, em que os alunos desenvolvem ao longo do semestre algum conceito, né, dentro da fotografia, e desenvolvem um ensaio fotográfico com isso. Esse ensaio a gente elabora, né, no final do semestre, as melhores imagens, né, a gente monta uma exposição, né, em que eles podem ter essa experiência de ter o seu trabalho sendo observado por pessoas que eles não conhecem, né? Então isso que é interessante, sair um pouco da sala de aula, é uma questão que a gente acha muito fundamental no curso. A área que eu mais me relaciono bem assim seria a área de fotografia de natureza, de paisagismo, assim, fotógrafos como Robert Capa, como Henri Cartier-Bresson são minhas inspirações assim, de vida. O nosso curso ele sai formado em fotografia, ele é uma graduação, ele vê um profissional da fotografia mesmo, ele está apto para participar de qualquer área da fotografia e atuar em qualquer uma dessas áreas que a gente está falando, né? Então, da publicidade ao jornalismo, da editorial de moda, a parte de estúdio, de fotografia de estilo, né? Tudo isso ele vai estar capacitado para fazer.